Várias e capoeiras, tudo bem com vocês? Meu nome é Ana Carolina, canal Café da CLPS, e hoje estou aqui para fazer mais um tutorial, gente. Porque de vez não tem pouco para fazer tutorial, então vou ter que ir hoje no meu primeiro vídeo fazer um tutorial. E, assim, olha, o novo cenário do meu canal é esse. Bom, hoje a gente vai fazer um tutorial como fazer uma tiarinha para LPS. E assim, gente, eu não sei se vocês já perceberam, mas eu sou uma LPS gatinha. Tá bom, Pedro, pode me dar as ligas? Tá aqui, ó. Bom, gente, você vai precisar dessas ligas aqui, da preferência da sua cor. Olha, eu vou usar essa branca. Ah, e você vai precisar de uma tesoura, gente. Eu me esqueci de pegar uma tesoura. Calma aí. Alice, me dá uma tesoura. É pra já. Tá aqui, ó. Ai, obrigada, Alice. Gente, Alice, tá aqui, me deu. Ai, gente, eu amei essa roupa aqui, olha. É da Moro, mas não ficou muito ruim. Bom, você vai, sabe fazer? Você vai esticar o seu elástico. Assim. A gente vai fazer aqui rapidinho, já volto. Bom, gente, você vai, tipo, massageando assim pra ele poder esticando. Daí você coloca bem aqui na ponta da orelha do seu gatinho, gente. E tem que ser gatinho, só gatinho, assim. É o que tem orelhas. Tipo, Brenda e Pedro não dá, porque eles não têm. Porque eles são da coleção nova, então, né? Só deve fazer com a coleção antiga, eu acho. Só deve fazer com a coleção antiga, não sei. Tá, aí você deixa assim. Daí você pega a tesoura e corta só um pouquinho pra rasgar, só pra rasgar mesmo. Até você ver quando rasgou. Aqui que é melhor. Rasga aqui por dentro. Aqui mais uma vez. Vamos lá mais uma vez. Mais aqui. Aqui, olha, gente. Ó, fica assim, furadinho. Mas aí você faz do outro lado a mesma coisa. Que é o que eu vou fazer também. Ó, você coloca assim, transparente na argolinha. Aí você corta. Ai, corta, corta. Gente, tá difícil de cortar aqui, hein? Olha, gente, como é que ela fica bonitinha? Ela ficou bonitinha, né? Olha, você deixa assim, bem fininho, como se fosse uma tiara. Aqui vai parecer, só quando eu virar de costas. Mas assim, ó. Fica legal. Então, só faz isso no LPS gato ou em um cachorro que tem orelha pontuda, assim. Porque senão não vai dar. Ó. E ficou bem fofo, eu achei bem fofo. E tipo, não sei se dá pra fazer nessa piquita. E ela ficou super fofa. Bom, e fica assim bem fofo, mas pro vídeo não ficar tão pequeno, eu acho que eu vou tentar fazer na Alice, porque ela tem uma orelha bem pontuda. E mais nenhuma menina tem, como é, né?
Então, eu vou pegar um elástico menor e, né? Tirar esse daqui. Agora, ó. E fica assim, olha, furadinho. Daí você guarda. Aí depois é só você enfiar assim, olha. Depois é só você colocar. Quando você quiser brincar, ela fica assim. Fica fofo, né? Agora eu vou tirar. Porque isso aí, né, gente? É um tutorial, meu. Ou você pode fazer de outra cor. Bom, Alice, vem aqui. Aí. Bom, gente, eu vou pegar um elástico menor. Vou pegar um elástico menor pra poder fazer aqui na cabeça dela. Ah, gente, eu achei isso aqui vermelhinho, bem pequenininho. Eu não sei se vai dar ou então a gente usa o normal mesmo. É porque eu não vou fazer com o que eu usei no meu, porque poderia ficar muito grande nela, então ia ser só despedir. Então eu vou tentar fazer com essa e se não der, eu vou tentar fazer com a que eu fiz na minha, tá bom? Então vamos lá. Você faz a mesma coisa, você estica, né, gente? Pronto, gente, olha como que ficou. Eu apertei bastante, esse aqui tá mais molinho, então acho que tá mais fácil pra fazer, né? Bom, vamos fazer a mesma coisa. Olha, desculpe se eu arranhar vocês, ok? Tá bom. Se eu arranhar, me diz. Que daí eu paro. Olha, gente, esse aqui é bem fofinho, bem melhor, olha. Ele é mais elástico, então não é melhor. Então eu vou cortar com a tesoura. E se te incomodar, ou doer, ou sei lá, arranhar, me diz, ok? Tá bom. Eu vou cortar o pano e não você, ok? Não se preocupa nem um pouco. Gente do céu, tá difícil aqui, hein? Vou cortar bem aqui. Gente, eu vou cortar aqui, vou dar um jeito. Gente, consegui, não deu tanto trabalho, né, Larissa? Ah, foi rapidinho e não doeu. É, gente, fica. Ih, que fofo, tá fofo nela. Calma aí, que eu também vou fazer do outro lado. Gente, que é difícil, eu tenho que fazer aqui sozinha. Cortei uma partezinha. Consegui cortar, gente. Hello. Gente, ela ficou muito fofa. Você ficou muito fofa. Obrigada. Tá. E agora, gente, olha, gente, nós estamos combinando. Ela tá com vermelho, eu tô com branco, olha. Nós combinamos. Agora então bora dançar funk, vai, pessoal. A minha marca de peça não aparece. Mas nem aparece, ó. Ai, gente, eu amei, ficou bem fofinha. O meu e o dela, eu amei muito como é que eu fiz o dela. Tipo, e deu, porque a orelha, ela tem orelhinha. Tipo, tartaruga não tem orelha e nem ornitorrinco, né? Então não dá. E nem peixe e também nem leão marinho. Então dá pra fazer em gato e em coala, que tem orelha, né? É verdade, gente, só a gente que tem. Só a gente, só a gente. É, gente. Só somos nós que temos. Meu amém. Eu também. Muito obrigada. De nada. Bom, gente, foi esse o vídeo. Faça em casa se você tiver um LPS, gato. Então, faça em casa. Ou se você tiver um colinha, faça em casa, por favor. E me marcam aí, né? Com hashtag canoca para LPS, né? Ou então você coloca a hashtag, eu fiz aí nos comentários. E espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal e ative as notificações clicando no sininho. E
Tchau. Tá. Deixa aparecer.